Não, Fabinho! Volta. Dá a caneta, brother! Vai, irmão! Vai, brother, você tá competindo, não tá passeando não, velho. Azul! Vamos, galera! Não sai por ali, ó. Nem encaixa direito, ó. Nem encaixa no fim. O outro entra por aqui e o outro é o planilha aqui, pronto. Ficar pegando a bike e ficar meio assim. Vamos ficar mais agilizado, vamos acordar. É, a hora que você ver chegar 80 neguinhos, vocês vão se entender. Ficando muita bota, a gente esperava estar em quarto, quinto nessa altura do campeonato, em segundo animou demais. Estão fazendo muita força por causa disso. Vai, faz força, meu. Mais? Vai, mais força.